Bem, eu acho que vocês já me conhecem, para aqueles que eu conheço, o meu nome é Jesus Cives, esta é a minha nova aventura, Rose Gold, ali com aquele ser que está ali sentado. Sou MVP do Deus Azure e sou Insider também do Deus Azure, que é uma partida um bocadinho diferente. É semelhante às coisas dos MVPs, mas tem MVPs e não MVPs, igual com outras áreas, é um bocadinho diferente. E hoje vamos mostrar um bocadinho daquilo. Já agora, quem é que acompanhou o Meet Windows Azure? O evento que aconteceu dia 7. Portanto, anteontem. Ok, ótimo. Então assim vocês vão ver tudo pela primeira vez. À exceção daqueles dois, daquele senhor que só viu mais ou menos e daquele que viu, porque estava na mesma convocada que eu. Também tinha saber. É? E também tinha saber sem mentiras. Houve alguém que faltou. Marchou de balda em indígena, mas estava muito mal disposto, não sei porquê. Não fui. E também não fui. Portanto, vou mostrar um bocadinho o que é que são os novos goodies, o que é que esta versão, a Spring Release, não para lá, vai traz de novo aqui para a mesa e garanto-vos que traz muita coisa. Mas qual é que é o principal? O Windows Azure nasceu há abriu há cerca de 2 anos atrás. Portanto, isso tem sofrido constantes mutações. Tem tido cada vez mais serviços. Os prazos têm estado a descer consideravelmente e está a se tornar uma plataforma cada vez mais flexível. Originalmente era apenas PaaS, portanto, Platform as a Service. Hoje, desde de ontem, passou a ter uma oferta de IaaS. É Infrastructure as a Service. Ou seja, poder começar a correr VMs a sério, ou seja, nós somos responsáveis por tudo no sistema operativo. Eu vou-vos mostrar um bocadinho disso e depois tem aqui as VMs que entra a parte estranha, que é sempre difícil de ouvir, que é ouvir Linux e Microsoft na mesma frase. Nós vamos ver existir e Git e TFS. Open-se. Um bocado estranho, não é? Mas ok, a plataforma está a ficar literalmente muito, muito aberta. Está a trazer tudo o que é de melhor do mundo das tecnologias Microsoft, a pegar dentro do que é o melhor das tecnologias da parte do mundo open source e está a todos a funcionar em conjunto, ok? Isto é muito, muito, muito importante e interessante para a plataforma, uma plataforma muito, muito sólida e que nos permite atravessar um conjunto de necessidades que até agora não era possível e que agora passamos a ter. Juntamente com isto, também houve algumas alterações ao nível dos data centers. Passaram a estar com mais data centers disponíveis em todo o mundo, mais dois nos Estados Unidos e mais um na Europa já. E temos mais CDNs também, ou seja, está cada vez a ficar mais espalhado, cada vez o conteúdo está mais acessível e mais perto. E mais perto dos nossos clientes. O que é o quê? Os verdes aqui são os nomes das CDRs. CDR? Sim. Opa, é nível máximo. Há mais alguns pontos, mas esses pontos não são conhecidos. Ou seja, ok, estes são os públicos. Pode haver mais alguns, mas estes são os públicos. Mais algumas coisas. Garantir 99.25 SLA mensal. Anteriormente, até esta release, este SLA era anual. Okay? Ou seja, muda aqui um bocadinho o paradigma das coisas. Porque obriga a um enforcement muito maior. Okay? A uma garantia muito maior. E vocês, que eu vou-vos mostrar aqui na aula, vocês vão passar a ter acesso a este tipo de coisas live. E, ou seja, está aqui para ajudar um bocadinho a controlar algumas coisas em que são os alpinos. Suporte antes bissextos, não é? Sim, suporte antes bissextos. É uma grande improvement. Eu sobre isso, eu recomendo, não sei se tiveste a oportunidade de ver um blog, um post que a equipa da Azure, a equipa mesmo do Azure, publicou no blog deles. Lê, é interessante, está tudo explicado porque dessa falha, desse downtime. Está explicado de uma ponta até a outra, o que é que levou àquilo. Na verdade, não tem-se
É uma conversa com o senhor comissário que despoleta um encargamento entre dois atletas simultâneos que não estavam oficiados quando eram ao mesmo tempo, no mesmo data center, porque muitos clientes não foram afetados, só alguns clientes já foram afetados. E lá está muito bem explicado, dentro de toda a conversa, porque é que aquilo aconteceu, o que é que eles já fizeram, porque isso não vai acontecer. É um conselho que eu recomendo muito ver, se não tiver a oportunidade, e é muito, muito interessante. E acho que o resumo é datas de uma porcaria para fazer contas. É? Datas são uma porcaria para fazer contas. Certo, foi feito. Deixa-me de lidar com valores em diferentes partes do mundo para o mesmo projeto. É uma dorada. Depois, continuamos sempre com o mesmo conceito. Nós só pagamos tudo que usamos. Ok? Pagar apenas tudo que usamos. Não temos, não, apesar da quantidade de coisas novas que vêm, que estão aqui agora, ok? Nenhuma delas adotou uma técnica de tens de pagar X para ter acesso. Não. Okay? Continuamos exatamente com a mesma filosofia que o Agile está aqui desde a sua origem. Vou mostrar contigo aquilo que é. Aquilo que são as coisinhas novas aqui do Agile. Deixa-me ver se eu vos consigo ter aqui. Inclusive, agora existe uma oferta de borla da Azure, não é? Sim, já lá vamos. Ok. Então, ok. Quem já usou o Azure? Ok. Quem já ouviu falar, já viu pelo menos alguma vez na vida ao portal? Ok. Tente. A minha password é bom. Mais algumas coisas interessantes,
que é, ele permite a seguir exportar as configurações disto para scripts de configuração dos principais vendors de hardware e software que suportam VPNs. Ok? O que isto quer dizer? Quer dizer que não há necessidade de instalar agent nenhum em lado nenhum. E isto muda aqui um bocado o paradigma das coisas. Mais interessante ainda, aqueles hackspaces não há restrições. Porquê? Eu posso criar um hackspace, o cara pode criar o mesmo hackspace, mas nós estamos votados um outro. Eles gerem por nós. Nós não temos que contar com isso. Ok? E isto permite-nos ligar roles, permite-nos ligar virtual machines que estejam a correr em Windows Server, permite-nos ligar virtual machines que estejam a correr em Linux, à vontade, on-premises, diretamente, e metem um servidor de DNS lá em cima e acontecem umas coisas muito engraçadas. Okay? Isto abre uma porta de um tamanho gigante para um conjunto de cenários verdadeiramente híbridos de cloud. Okay? Isto é o verdadeiro número que se tem vindo a falar há alguns tempos. Antigamente gostava mais um bocadinho com isto. É tipo. Snapper Fingers. Ok? Eu não vou configurar isto muito tempo, mas não tenho mais instâncias aqui para vos meter. Mas vamos mostrar aqui rapidamente das máquinas virtuais e depois vou-vos explicar como é que esta porra está a funcionar para baixo, porque é interessante. Ok, vamos estar aqui a dizer: ok, eu quero aqui. Ok, eu conecto o ponto Windows Server 2012, password complicadíssima. Ok, temos aqui os sizes, pá, vou colocar aqui uma small, e aqui o Google Machine. Puma, lá está ela, o Google Machine. Agora, como é que está lá dentro, ainda vai demorar o enxergamento. Vamos fazer aqui mais algumas coisas. Que é pá, giro, aqui não é um Server. Deixem-me só mostrar-vos quais são as opções. No BigQuery temos o Windows Server, Microsoft SQL Server e o Windows Server 2008. Okay? Ou seja, estas VMs já têm como este software todo. Okay? Coisas interessantes, vocês podem aqui definir só o Windows Server 2012, ligam-se por aqui no desktop lá, instalam o que bem quiserem. Depois, quando ela tiver acabado, posso-vos mostrar. Mas vocês podem exportar. Aliás, eu não sei se eles já vão aparecer aqui. Não, ainda não vão aparecer aqui, mas já vão aparecer em breve. Vocês podem exportar o VHD. Ou seja, vocês podem pegar o VHD e trazer. Ou fazer uma rima antes daquele VHD. E a seguir, cada vez que imagino que vocês vão instalar um preciso de uma data de dependências instaladas diretamente no SEO, preparam uma imagem. Guardam o template da imagem e cada vez que vocês precisam de fazer deploys, chegam e dizem: ok, eu quero uma imagem destas. Tal! E ele arranca logo. Ok? Isto são persistentes. Ou seja, se a máquina reiniciar, se a máquina esperar, o vosso estado está exatamente igual. Ou isto é exatamente o mesmo. Ok? Isto é bem importante. Vou-vos mostrar aqui um outro que é. Okay. Galeria, é pá, porque eu não chego de mim, pá. Eu gostava do vídeo, era de arrancar aqui uma VM com o SUS ou com o CentOS, ok? Quão difícil é isto? Aqui era um server, a máquina virtual chama-se Mac.Linux, new username. Oi, se calhar vou ver o server password. Podemos logo meter aqui SSH com esta autenticação, ou seja, não temos de esperar que ele gere um SSH aqui, nós podemos dar de logo e ele funciona logo o nosso SSH aqui. Okay? Gosto da tua cara, estás verdadeiramente surpreendido. Alguém está a ver a luz? Ok, mais algumas coisas, nós podemos definir uma standard virtual machine, pode dizer, ok, tu ligues a uma máquina virtual que já existe. Ou seja, eu posso partilhar a máquina virtual por mais do que uma coisa, por mais do que uma VM. O que é que tu partilhas? O hardware. Ou seja, eu posso estar a pagar uma máquina small e, na verdade, a ter um conjunto de coisas. Ou
Ou seja, tu pagas é pela máquina física e depois divides isso, como tu muito bem entendes, e não pagas mais por isso. Podes estar aqui a dizer, ok, este dinheiro não parece mais, mas está a cair a outra. Mas atenção, aí passas a ser tu responsável pelo teu chefe. Ok? Porque estás a dizer, os teus próprios chefes. Ah, sim. Ok? Eu não vou fazer isso. Vou criar um novo standalone. É um complexo. Ok, eu quero que tu me uses esta, porque eu já defini o time. Ok, então eu disser que eu quero 5. Ok. Ok, isso é verdade. Ok. Esta já está. Stop. Mas eu quero que tu dizes stop. Quero que tu venhas, certo? Pode ser? Ah, está. Esta já está a colocar e esta aqui está muito visível. Deixem-me só ver se vos consigo já mostrar aqui, porque já devo ter aqui alguns no disco. Ou seja, para o início, vocês podem, por isso, simplesmente chegar e adicionar discos às máquinas. Tal como fazem na receita normal. Podem fazer a pôr no DNA deste. Está aqui tirado. Está aqui. Este é o URL que tens de mostrar. Ok? Tipicamente já vai para o storage. Ok, não vou estar a fazer o portal. Oh, olha, não parece que é só uma vez surgiu. É? Gostava, não ia deixar. O portal ainda tem alguns bancos, atenção. Nós temos já alguns suportados, tenho depois de arrancar um bocado aqui no último. Nos portais, aliás, ele é aqui e tal, muito aqui, nem por aqui, até mesmo ainda alguns glitches. No iPad já encontramos um qualquer, já encontramos um eficaz e às vezes os segmentos não aparecem. Porquê? Porque, na verdade, vocês já vão ver, já vos vou.
mostrar o pedido. Aliás, enquanto este aqui vai abrindo, eu mostro-vos o novo portal também. Eu não sei se já viu. Ah, peraí, até que foi mais. Ah, é sempre bom saber isto. É sempre bom descobrir estas coisas. Agora os pedidos de minimização do sistema operativo e normal.
Tua máquina virtual pode ter quantos vídeos? É? Tua máquina virtual pode ter. Depende da configuração dos pés. Estas configurações têm espaço reservado. Cada uma delas não está aqui, mas esta extra large pode só ocupar até 2 terabytes. Ou algo assim do género. Ah, é coisas que eu te digo para isto. Não, isto é de memória. Isto é de memória. Ok? Tá, e agora vamos incluir a nossa Linux. Eu vou ligar aqui o Bluetooth. Vocês devem estar mais ou menos familiarizados. Portanto, vamos ligar aqui este senhor. E faz magia. Para além disto, o NAMI permite usar
outros produtores. Portanto, é só pegar na treta do BKB e meter os outros. Qual é a vantagem disto? Não há lobby. Ou seja, lá para vocês escolhem esta, vocês escolhem o Brexit, vocês têm uma capacidade de saltitar de provedor em provedor para aquilo que são os vossos necessidades. Ou seja, usar esta não ficam agarrados. E isto também é um bocadinho de mudança de paradigma no comportamento futuro. Lembra-se de ter falado da parte do Brexit, o facto de isto estar tudo a abrir e haver uma proatividade muito grande para todos os níveis, na verdade. Como é que isto funciona para as partes precisas de VMs? Isto é importante para percebermos o que é que está por trás, o que é que nós temos quando estamos dentro de uma VM. Na verdade, como a nossa VM está a correr, como é guardada em storage, usa as mesmas regras de storage, ou seja, nós temos três copas. Não temos uma, temos três. Portanto, se uma copa simplesmente for embora, ele automaticamente passa a usar as outras, enquanto instancia, enquanto provisiona uma nova cópia daquela que estourou. E, na nossa aplicação, aquilo continua a fingir com o tempo. Ok? Fixe? Não. Ou seja, é confiável e a grande responsabilidade. Porque a redundância dá-nos isso. A probabilidade das três falharem é uma coisa ridiculamente pequena do ponto de vista estatístico, obviamente. E ainda para mais, há uma coisa nova que se chama de facto geolocalização. Ou seja, num lar, 15 minutos depois de vocês fazerem uma alteração, ela está geolocalizada no mundo para centrar a vossa escolha. Ou seja, é preciso acontecer uma catástrofe. Bugamento para vocês, para os vossos dados deixarem de funcionar. Okay. Isto é muito, muito importante porque dá uma garantia de fiabilidade gigante. Isto é feito à custa de quê? É feita, obviamente, à custa destes três circuitos que utilizam o mundo, se usa. Há aqui mais algumas, empresas que estão a fazer algumas coisas, ok? Ainda nem todas estão aqui disponíveis nesta preview, mas estão a ser construídas. Isto é feito à custa de um trabalho enorme que a Microsoft tem estado a fazer juntamente com outros providers, ou providers que tipicamente não são um Microsoft, como é tudo que é distribuições de Linux, mas está a caminhar para aí e, portanto, estamos claramente no caminho de fazer para Lightscale. A Lightscale é uma empresa que faz produtos de management para a cloud. Para vocês controlarem as vossas instâncias todas e corrigirem em conjunto num espaço de tempo muito, muito curto. Ok? E, basicamente, mais virado. Websites. É outra questão que nós já temos visto ali à tarde no portal e que ainda não vos mostrei e que vos vou mostrar agora. Na verdade, os websites permitem-vos construir coisas com ASP.NET, Node.js, PHP, tudo o que vocês quiserem. Right out of the box. Portanto, sem terem de instalar rigorosamente nada. O deployment é virtualmente instantâneo. Ok? Estamos a falar 10 segundos. Podem usar FTP, Git, TFS. E aqui as coisas começam a ficar metidas. Eu já vos vou mostrar e é muito interessante. Começa, claro, vocês estão só a referir, porque vocês têm acesso a 10 sites gratuitos. Vocês podem usar gratuitamente. Okay? E depois, podemos escalar aquilo como quisermos. Podemos escalar aquilo em shared instances, ou se começamos a ter mais workload, passamos para reserved instances. Ou seja, permite-nos uma flexibilidade. Acho que isto é uma brutal mais-valia para tudo o que é empresas que estão para startups, portanto, para empresas que estão a começar e a experimentar algumas coisas, minimiza brutalmente o risco de correr mal, quando na verdade não tem custo. Se for preciso, a gente escala. Ok? E se for desescalar, é porque já justifica. Também é só o tempo que se perde, ou seja, mas não há um investimento financeiro de entrada para começar a fazer algumas coisas. E são 100 megas, isso? Para cada site?
São 100 megas de megabytes. São os três. São os três. Ok, eu assim, isso também não sei de recordo. Porque vocês já viram. Ainda só vi um bocadinho para o vosso. Como está a ver, pá, isto, muito mais coisas estão ali. E pá, é impossível com esta cadência. Só esta questão das VMs que é pano para megas. Isto dos websites vocês vão ver que é pano para megas. Ok? Estamos a entrar aqui no mesmo ritmo, muitíssimo mais acelerado. Está a falar-nos uma coisa. Gostava de ver um bocadinho dos websites. Ok. Portanto, os websites, temos que ver os nossos sites. Mas, ok, eu quero criar aqui um site web. Ok, quero um link create. Vou chamar-lhe aqui net.websites.net. Hoje ainda não é possível ter passado no DNS. Ainda temos que usar estes. Isso ainda está num processo de maturação, mas é expectável que brevemente isto esteja disponível, ok? Hoje é que devia ser assim. Porque ainda aqui para acesso gratuitos não seria possível. Sim, mas mesmo para os pagos não está ainda, ok? Para os pagos vai estar disponível. Essa é a questão, ainda não sabemos se para os gratuitos vai estar ou não. Para os pagos vai estar, mas ainda não é já. Okay? Ainda há alguns necessário afinar relativamente a isto. Ou seja, eu se quiser ter um site de borla, tem que ser apontado no website. Totalmente. Mas não. Até tem site. Sim, mas nada te impede de teres um endereço e fazer um CDN. Impede. Fazer um redirect para o outro lado. Impede, porque visualmente é que estou a fazer assim no browser. É pá, fica bonito. Sim, mas nada te impede de fazer isso. Não é perfeito. Não. Nada é perfeito. Como? Ok. Isto inclui uma base de dados. Opção. Calma, está ótimo. Ok, está a criar aquele website. Ok, diz-se que aquele website não tem coisa nenhuma. Ok? Não tem lá dados nenhums. É pá, mas isso é a gente fazer aqui umas coisas porreiras. Aqui é porque, na verdade, já tenho uma estatística e já tenho que fazer os acessos ali há bocado. São os meus testes. Portanto, como vocês podem ver nas últimas horas, aqui tive que fazer testes. Ali, tipo, as 4 e as 6 da manhã. Perfeitamente normal. Não, perfeitamente normal. Não sei o que é que vocês estão a estranhar. Estamos a estranhar as outras horas que não tens feito nada. Estamos a estranhar. Só chegou a casa às 3 da tarde. Vamos usar aqui
não pede mais. E escrever aqui um belo num palácio de Gotham, é pá, que eu pessoalmente acho ser espetacular. Quanto a vocês não sei, mas eu não. É aquilo que eu vou colocar ao músico. Ok. Dê-me uma vitamina. E agora, na verdade, agora nós vamos ter de ligar aquilo que o nosso repositório emite, que está aqui na nossa máquina de refrigir conteúdo, ao nosso repositório, ao repositório que está na nossa instância dos websites. Temos aqui uma data, temos aqui os dados todos, pá, eu na verdade já fiz o repeat, já fiz o primeiro e o segundo passo, ok? Portanto, na verdade só tenho de chegar aqui e fazer assim. Pegar este caminho. Ok? Portanto, na verdade, vamos fazer a dizer qual é o local para onde ele vai pôr as coisas. E agora, bora lá fazer push. Password. Agora é mais difícil, é o número do password. Acho que é este. Não é este mesmo, não acho. Sim? Ah! Ok. E agora? Tcharam! É dele. Browse? Oi! Está isso. O primeiro tem aqui. Config, tag, flash. PS. Tu conseguias meter lá a tua chave pública em vez de usar espaço público? Está a dar R500, portanto eu tenho aqui que mandar usar o nome dele. É? R500. Opa! R500. Quer dizer que eu já não sei como é que eu escrevi, que eu já não sei nem fazer o meu fone. Opa, se calhar não. Não é assim. Não, acho que é tudo. Acho que não tem. É tudo. É, pá. É, agora é que você tem que deixar. É, pá, pois é. Ok. Ah, pá, sabes que já usaram o PHP há muitos anos atrás. Dead. Commit for real. Server password. Ok. E agora nós vamos tirar para o password. Já? Não vai? Já. Este é. Ok? Tcharam! Então. Até lá, até ninguém. Vai lá. Ser só o R500. Deve ser. Damn it! Mas já sabem o que é que vai dar nos convites do Giro e dizem para o Igor. Azure Websites.net. Por causa disso, agora está aberto.
Então? Pá, é de Olha, está a pensar, eu acho que quando não é a contagem. É de, deve ser mesmo de flash. Isto no Chrome deve estar. Isto no Chrome deve estar. Não, por isso. No Chrome. No meu Chrome também acho. Não, é, de, é dos DNS. Usa um browser de ser. Bem, é dos DNS, não tem nada a ver. Queres que eu abra o Chrome? E o abro o Chrome. E agora funciona. Vai funcionar melhor. Isto não é. Isto é do SEO. Olha, aqui funciona. Ok. Mas pronto, viram qual é a facilidade de fazer, de fazer uma alteração naquilo e aparecer outra vez. Portanto, na verdade, se eu agora chegasse aqui e voltasse a editar esta coisa. Para fazer
isto está a fazer, o que isto está a fazer é, está a ir ao site do parceiro, neste caso ao site do WordPress, está a buscar a última release, puxa para cá, decompress, coloca os clientes todos lá em cima, o que seja preciso, tudo que seja de inicialização. Ok? Mas tem de novo como uma iniciativa que começas a fazer hoje. Já vais ver? Learning? Ok. Done. Tens aqui acesso logo ao conjunto de coisas, ok? Dos acessos, quanto é que estás a gastar de cada coisa, monitorizar, podes configurar aqui também o resto das coisas, qual é o framework, a .NET framework que estás a usar, qual é a versão do PHP se queres ou não queres, pode haver hipótese de vir a ser introduzidas mais versões, ok? Neste momento o que existe é não tens, não tens a 5.3. E podes fazer as customizações do PHP aí? Epá! Mais ou menos. Podes fazer algumas coisas. Neste momento não está disponível em isto, mas isto é um plano. Portanto, é expectável. Tu, por exemplo, tu se meteu, quando estás a fazer deploy disto, se tu disponibilizares configurações, elas vão para fazer um plano. Ok? Isso vai fazer com que sejamos atualizadas, a versão do. Não sei responder isso. Vezes... Não sei dizer. Acredito que seja uma responsabilidade do meu irmão. Ok. Faz algum sentido, certo? Faz algum sentido, não sei. Pá, agora é assim, imagina. Eu sei que elas já estão a dizer há bocado. Ok. Eu quero uma, duas ou três instâncias. Elas estão em share. Portanto, estou a partilhar máquinas com outras pessoas. Mas imagina que o meu workflow para algum mundo. Passo para reserve. Escolho qual é que é o tipo de máquina que quer e escolho o número de instâncias. Okay. E é só isto que nós vamos fazer. Para passar a ter visão. Segundo, quer salvar. Browse. Antes que algum de vocês faça a check. Só precisávamos ter esperado mais um minuto. Pá, vou escolher um password espetacular. Não tem nada a ver com o meu, como vocês podem ver. Melhor password do mundo. Então, os meninos esquecem o meu tempo. Exatamente, na casa. Vocês já estão. Já. Ok. Portanto, neste momento. Já temos. Ok. Tal como isto, temos todos os outros clientes que ali estão. E muito mais para virar para cima. Mas quando vai lá, não se diz controle sobre as administrações desses clientes. Isto é um WordPress, portanto, certamente traz acesso a tudo. Não, mas não. Okay. Eles podiam eliminar isto. Buscar isso, fazer as tuas alterações e. Estás a dedicar-me? Sim, mas. Isso dá-te acesso aos ficheiros que ele instalou? Ok. Paninhos! Não é? Muito paninho. Já acabei de ir para o escritório. Não, ok, sabi! Sabi! Este acesso acho que não está completamente disponibilizado. Ok.
que é esse botão de link aí em baixo? É, podes adicionar mais recursos. Isto é, podes estar aqui e dizer, ok. Ok. Eu quero publicar outras coisas de acesso direto aqui. Ok? Ou seja, está tudo junto. Ok. Deus. Ok, eu quero publicar. Para lá. Para lá vazados. Não quero vazados. Ok. Resumindo. Vamos então voltar aqui ao. E essas coisas existem nos pessoais juntos, não? Já tudo. Ah! Ok. Como é que aquela coisa funciona? Aquela história de chegar muito sensível e das reservas. Quando nós temos uma, pá, nós estamos preparados para nos juntar lá também com mais uns padrões dentro de outros carros. Enquanto aquilo estiver dentro dos padrões de garantia de qualidade de serviço, nós podemos estar lá. Pá, se a seguir dizemos, olha, eu afinal quero mais do que uma, porque quero duas, pá, eu já vou mais uma. Ok? Mas se eu quiser passar sem pisar, então o que eu vou faz? Eu pego aquilo que eu tenho na minha chave de licença e puxa para uma reserva de licença. Ok? Ou seja, aquela VM é só para mim. Tudo que pode estar a correr é meu. Só meu. Se eu quiser duas, eu levo lá, duplica aquilo. São minhas, eu sou o correr. Agora, isto permite-nos fazer coisas ricas, que é ter muito internet, que é ter vários sites nas mesmas reservas de instâncias. Lembram-se lá atrás quando nós podemos fazer share de máquinas? Ou seja, nós podemos ter muito internet nas nossas próprias aplicações, nas nossas próprias VMs. Vou dar aqui um bocadinho de coisa, não é? Call services. Pá. Isto é aquilo que eram as JavaRoles e as JavaRoles. Portanto, pá, vocês podem, podemos construir aplicações a quase escaláveis, sendo-se até o arco velho. Arquiteturas multi-tier que atravessam, que são cloud long, são multi-cloud, são híbridas. Pá, agora todas estas novas funcionalidades permitem-nos muito facilmente fazer isto. Okay? Permite-nos ter VMs em Linux, a falar com VMs que ocorrerem em Windows, com SQL Server 2012, com MySQL, com MongoDB. Okay? E muito disto, toda essa gestão, pá, é data. Okay? Há zero trabalho para que isso aconteça. Mostrámos só aqui os cloud services na parte de development, que era aquela parte que eu estava a responder, que o Caio há bocado colocou a dúvida relativamente aqui aos deployments. Okay? Eu vou criar aqui um new cloud service. Cloud service. Create West Europe, so we'll get into it. On service. Ok, já temos a nossa on service. Que nos permite vir aqui. Departamento do Rio. Isso é o que eu sou.
Claro, é, isto aqui, como vocês podem ver, é tipo descambrateando. Portanto, às vezes o gajo anda literalmente à pesca de onde estão as coisas. Confesso-vos que não é fácil. E, por exemplo, isto aqui é uma das coisas que nós já temos, é aqueles sorteios. Porque, imagina, para quem tem muitas subscrições, vocês fazem com uma pesquisa, ok? Se eu procurar por um Ultimate, ele só está a pesquisar no Name e no URL. Isso é uma das coisas que nós, já, que nós em PMB já temos para eles permitirem que a gente tenha subscrições. Porque, pá, torna-se muito caótico. Quando são muitas subscrições, é muito, muito complicado. As nossas imagens dos clientes, pá, é uma confusão que não se pode. Não, é que nem eu. É, mas acho que é isto.
Pois é, qual das duas? Ah, podia ser este. É esta. É esta. É esta. É esta. É esta. Ok. O gajo agora aqui e tal, criando um project, também, borra o bandeiro, etc. Ok. Agora. Ainda falta. Nós aqui já não temos de fazer mais coisa nenhuma. Porque aquilo já está aqui, ok, o gajo já está lá, indo lá para o. Lá para o nosso. Para o nosso. Para o nosso server. Daily changes. Vamos lá ver se não. Ok, está certo. Daily changes, não é? Ok. Check-in comment. First comment. Check-in. Olha aí, eu fiz em contente. Estava a achar esta coisa ali para o meu lado. A mandar os tubos um bocadinho. TFS, não sei com o TFS Preview conseguias lá ver se está em build ou não. Ok. Good question. Eu ainda não uso coisas assim há muito tempo, desde 2012, portanto ainda estou também a ganhar uma volta de algumas coisas. Já fiz a coisa óbvia, que foi chegar aqui e mudar aquela porcaria desta coisa estúpida das letras de menos tudo. Eu não consigo. Não consigo gostar, talvez eu não consiga. Acho que não vou dar uma coisa. Se querem gritar com um grito diretamente, não me escrevam ou aos becos. Claramente não é um filho estranho. Sempre há aquela teoria de que isso é só o pacto para toda a gente se queixar, eles se tirarem e depois ficar toda a gente contente. Opa! Thank you.
que é, ok, eu tenho aqui o meu profile, que são as minhas checklists todas. Eu chego aqui e digo assim, ah, volta nesta checklist. Daqui, ok? Então eu chego com isso aqui lá, todos. Gostei da password. Agora, não sei qual é a password aqui. Mas ele aí, tu aí, tu estás a fazer publish da... Não, mas eu estou com os sites, sim, mas há duas vertentes. Uma é a integração com o TFS, ok? E outra é fazer publish diretamente para aqui, então, para o website. Então a integração com o TFS faz o quê? Tens a integração com o TFS em dois segmentos, ok? Com o Git só tens os websites. Ok. Com o TFS tens os websites e nas outras, e nos call services. Ok. Ok? Ou seja, já que está a nossa, podemos fazer um dado aqui. Quando nós fazemos publish, o gajo vai olhar e dizer, ok, atenção aqui, a única coisa que mudaste foi isto. Portanto, ele só faz publish isto. Baixa para dentro aqui, e o Paulo vai aparecer outra vez. E pum, lá está o nosso. Como é que tu aí farias migrações de bases de dados? Ok. Isso é um problema. Isso é um problema. Tens de ser do lugar para isso. There is no other way. Eu sei que não é a melhor resposta, mas é. Poderia haver qualquer coisa tipo no TFS. Faz o método de aquilo, ou seja,
coloca como disponível dentro do limite do data center dashboard, ok? Portanto, aquele já não consegue usá-lo novamente, e faz provision dos nossos packages para lá. Ou seja, a partir desse instante, aquelas máquinas só estão a correr, tudo o que vem no exterior está tudo automaticamente definido. Perdão, o load balancer está tudo definido. Se alguma instância falhar, acontece exatamente o mesmo, que logo automaticamente puxa o outro para cima e mete a correr. Aqui a parte médica que eu já vos mostrei um bocadinho ali é aquela parte daquelas componentes todas dos gráficos e não sei o que e qual de ano. Epá, só se eu não vou fazer isso. Depois posso fazer. Enfim. A ideia é nós focarmos claramente nas aplicações e não na forma como aquilo funciona diretamente. Ou seja, é configurar o Git, é configurar o TFS, é configurar o que é que seja, é pá, e ele é só para poder desenvolver. Pá, eu sei que aqui do lado ser custo, eu sei que aqui do lado correr nos testes unitários, só se os testes unitários passarem, aquilo vai ser custo para a cloud, posso fazer custo de facilidade, ter algum tempo de atenção, fazer performance test em cima daquilo, mas fazer swap e meter aquilo em produção. Ou seja, preocupamos com o desenvolvimento das nossas coisas. Okay? Para além dessas coisas todas, ainda há mais isto que vai para todo. Isto tem que ter horas de falar dele. Okay? Vamos só passar muito rápido em alguns pontos. Okay? Eu, ao bocado, no portal, só vos mostrei uma coisa, mas que vos vou mostrar porque é muito, muito, muito importante. Que é. Aqui nas linguagens, no SDK, okay, está disponível para .NET, Node.js, Java, PHP e agora Python. Se a malta de Grunt faz development em .NET, okay, temos ali o install. Okay. Se faz development em Node.js, aí está o Windows, Mac, Linux. Tens aqui PHP, also. Java. Python. Tudo está disponível. O mais interessante disto é que isto é open source. Isto está no GitHub. Isto segue uma Apache 2 License. Portanto, toda a gente pode contribuir com coisas novas. Pode ver o código fonte. Nada de errado. Está mesmo a mudar muita coisa, mas está. Muito obrigado por dar aqui um bocadinho. Esta filosofia está mesmo tudo a ficar muito, muito mais aberto. Ok? Há uma coisa que é muito fixe, que é, eu estou a ver que eles inclusive têm suporte para ePython, que é uma coisa muito fixe, porque basicamente permite tu, numa consola interativa, programar os cálculos que tens para fazer num conjunto de dados que tu tenhas local. Mas se esse conjunto de dados começar a crescer muito, tu podes depois pegar nessa tua interação, gravar e mandar para a cloud e aparentemente dizer ok, olha, agora corre-me isto sobre estes outros 3 quilhões de dados e corre-me essas instâncias. E como todas estas tools têm como online, é tudo scriptável no PowerShell. Podes mostrar só o Python outra vez? É C Python? Python já. Python? Sim, sim, sim. Mas se era C Python ou era um Python? Não, era Python. Isso era. O I é maiúsculo. Não era. Isso era para o que é portanto, para além de termos multiple languages, temos um console. Database. Já não se chama SQL Azure, chama-se SQL Database. Rebrand. Para que não haja algumas confusões, como eu digo, a nível dos genes. É um SQL Server na cloud. Lancer com alta disponibilidade. É tudo gerido por eles, continua exatamente assim como era antes. E
Este é o teu livro importante. Siga o reporte. Passa aos dados comigo. Portanto, business intelligence poder ser feito com reporte. Sem termos de on-premises. Isto é muito, muito importante. Siga o database, já vos mostrei lá atrás como é que se criava as databases. É só esse adeus. Load storage. Altamente disponível, altamente escalável e altamente fiável. Ok? Porquê? Porque tem, para além de dispor, podemos expor isto sobre o protocolo HTTP, podemos expor esse pedido, podem ser públicos, privados ou privados, e a questão da geo-replicação dos data centers aumenta a confiabilidade brutalmente. Isto já vos mostrei, aliás, talvez não mostrei-vos um screen, mas eu não tenho esta quantidade de informação que eles têm. Okay? Se vocês virem aqui, availability de cloud storage está aqui. Ou seja, aquele SLA passa a poder ser visto, medido, efetivamente. Okay? Ou seja, outra vez, está-se a colocar tudo lá fora. Portanto, está-se a colocar o mais transparente que é possível. Cache. Latency e distribuída, cá distribuída em memória. Para além de que é possível que ela cresça em encolha conforme nós queremos, é só escalar e dizer ok, eu quero mais caixa ou quero menos caixa, tem é altamente disponível e suporta desde logo o protocolo de memcaching. Ou seja, todas as aplicações que sejam desenvolvidas hoje utilizam memcaching, correm a Azure e podem usar a caixa. Yeah. Como é que esta caixa funciona? Eu já vos gostei de dar um bocado como é que ela se configura. A parte interessante é que temos aquela questão da co-location de roles. Temos 4 roles. Vamos dizer assim, olha, eu quero reservar 300 MB em cada role de memória, RAM, para distribuir de caixa. Na verdade, o que acontece é que todas elas têm acesso a 1.2 GB de caixa. Para elas é tudo o mesmo. E podemos dizer assim, olha, quando eu acendo isto aqui, através desta roupa, se esta roupa carregar dados ou terminar com os dados, esses dados ficam disponíveis para todos. Distribuído verdadeiramente. Ok? O que é que vocês têm que fazer para entender isso? É só logo nas checkboxes. Lembram-se aquelas checkboxes que eu vos dei há bocado, aquelas configurações que eu lá atrás? Essa é o que é preciso fazer. Para além disto, é possível ter dedicated cache, que são workloads que só servem para cache. Só para aqui. Continuas a um cache distribuído. Ou seja, tem ali dois maquinões, dois XLs, com 12 GB de cada memória, 24 GB. Depois dizem assim: epá, isto aqui precisava de mais um bocadinho. Epá, chego lá e olha, em vez de duas instâncias, eu quero 4. Puma, a nossa caixa aumenta de 42 GB. Ponto 5. E vocês não puderam fazer nada com isso. Pois que a lei é de 1.2. Claro, é preciso chegar, já tivesse chegado para lá à frente atrás. É pagar. Não há milagres. Milagres. Okay? Mas a questão é, enquanto que neste caso tens efetivamente tido que pagar para ter caixa, ok? No caso anterior, que ela é distribuída, com co-locação nas memórias, na verdade, não pagas mais para ter essa caixa. Já estás a pagar o dinheiro, só estás a adicionar mais um serviço em cima, que te custa zero. Para além disso, Identity, portanto, Active Directory, all the way, dá para ligar diretamente com a Active Directory. 93% das fotos, das mil companhias da Fortune usam o Active Directory, portanto, é uma quantidade de empresas bastante elevada. Permite single sign-on com as tuas Enterprise Credentials. Ok? E permite um acesso, que tem uma API REST, uma grafa API REST, que é mais ou menos igual ao que é a mesma coisa. O conceito é o mesmo. Que é para lá bem, eu também tenho fome, tem tal, mas é um absurdo.
Portanto, na verdade, vamos fazer clientes destes, ok? E receber informação por resto. Ou seja, permite-nos consultar uma árvore inteira da Active Directory com uma API de peças. Gente, não. Abre aqui umas coisas bocadas. Service Bus. Relay. Como fundo de bancos com mensagens seguras, é pá, já é como o Service Bus já tinha. Permite a construção de aplicações híbridas muito mais facilmente, porque para além dos GPMs, há situações em que não é possível controlar uma situação sobre ser GPMs, ou temos múltiplos on-premises e é possível utilizar os mecanismos de sincronização mais reliable e que não estejam permanentemente integrados. Porquê? Porque permite ter soluções que estejam deslocadas, isto é, que não tenham de estar permanentemente ligadas uma à outra. Pá, soluções permanentemente ligadas funcionam muito bem em países como Portugal, que nós até temos uma rede de internet minimamente decente, aliás, é que arrisco a dizer das melhores da Europa, pelo menos segundo os estudos. Agora, se vamos para países, sei lá, como Angola, Moçambique, Guiné-Bissau, é pá, de certeza que aquilo é tudo menos fiável. Portanto, se eu conseguir ter para aí, já tive umas raspas de fibra, bem, umas raspas de alimento. 33K já deve ser uma só. Por isso, este tipo de cenários para aqui exatamente o que é aquilo que faz sentido, ok? Que a gente guarda e só lá vai quando é preciso ou quando temos que mudar para isso. E também foi lançado os mini services, isto ainda é um review, ou seja, permite-nos criar, gerir conteúdos multimédia, permite-nos escapar e dizer: olha, toma este vídeo. Okay? Eu quero que tu faças input disto para esta plataforma e disponibilizes. Não faz isso mesmo. Para nós. Aliás. Ou seja, vimos algumas das coisas. Epá, há muito mais. Há um conjunto de coisas. Epá, é uma hora e meia e mesmo assim acredito que a vontade deste bombardear problemas de coisas. Não dá. Okay? Acho que eu vou ter uma ideia um bocadinho do que são as coisas. Isto é feito à custa, tal como outra é disponibilizada à custa de alguns parceiros, isto é disponibilizado à custa de outros. A PeerDB está disponibilizada em Simple, a Fog está disponibilizada em outra plataforma de gestão para devices, TerraGem vai disponibilizar no OTB, ok? E mais vão aparecer aqui, ok? Com o tempo, cada vez mais coisas vão aparecer aqui. Mais fundos de trabalho, mais serviços, mais tudo, na verdade. Final but not least. Um brutal upgrade nos Estados Unidos. Os países importados até quinta-feira, que acabava aqui, estes são os países novos. Turquia, Bahrein, houve República Dominicana, países onde hoje. Opa, está ali, pensa que isto é um game, portanto eu acredito que sim. Essa é a questão. Ok? Computadores não têm, mas têm dúvidas. Listen-se lá, então, pá, muitas coisas, muitos países que estavam a ser problemáticos e que havia muito push e que as pessoas até queriam ter conseguido um modelo para usar as unhas e que não estava disponível. A partir de agora, passam a ser 89. Ou seja, é um valor muito considerável. Mais melhores que faltam, pá, tudo este processo lá daqui. Quem se recorda das primeiras listas, a primeira lista tinha pá de 14 países, a segunda tinha 20 e qualquer coisa, portanto, esta pá é a terceira ou a quarta, pá, 89 é muita coisa. Wrap up, basicamente. Pá, vocês, tudo aquilo que eu vos posso mostrar, pedindo. Foi no sentido de, mais uma vez, chegarmos lá e dar uma conclusão. O gajo está a evoluir cada vez mais de uma forma brutalmente flexível, que está a cobrir desde tecnologias de Microsoft, também Microsoft. Portanto, não só a nível dos sistemas operativos, como a nível das linguagens, okay? Como a nível das próprias tecnologias que estão cada vez mais exportadas. Está a ficar cada vez mais aberta.
prova disso é a disponibilização de uma carregada de conteúdos em segunda licença da Abaixo 2. Portanto, guitar com fartura, contribuição com fartura para a comunidade e ganhar muito, porque é para eles que estas coisas também fazem sentido. Porque há uma história, eu não sei se vocês conhecem, que demora 2 minutos a contar, porque faz toda a diferença para vocês perceberem do porquê que isto acontece. O Scott Guthrie quando foi para gerir a equipa da Azul, fez uma coisa. No primeiro ou no segundo dia que ele achou, pegou na equipa toda que estava a desenvolver o Azul, pegou e disse: sim, meus amigos, agora estamos todos numa sala de monteiro, porta fechada, tem as ferramentas da Azul, as ferramentas que vocês fizeram, e agora façam lá. Agora usem as ferramentas que vocês fazem, desenvolvam algo. Sofrem. Mais de 80% não conseguem fazer coisa nenhuma daquilo. Porquê? Porque a usabilidade não era a melhor usabilidade. Ok? Havia sempre e este pormenor, e este detalhe, e mais não sei o que, e mais uma afirmação. É pá, não. Ok? E claramente isso está a mudar. Mas muda porquê? Porque há uma brutal equipa para todos os inputs que vêm de fora e nós europeus sentimos muito isso. Sentimos que depois está primeiro a absorver aquilo que nós estamos a dar. E isso faz com que isto seja muito mais aberto, porque claramente se percebe que é uma mais-valia e faz com que as coisas melhorem, que é a experiência de utilização e que o produto na verdade também melhor. Ok? E isso está claramente muito mais chato. Questões? E ainda sobra. À exceção do fome. Eu também tenho. Confesso. Isso não é uma questão, isso é uma afirmação. Então, pá, se não tem coisas, pá, experimenta. Ok? WindowsAzure.com. Lá podem pedir, para o vosso site preview, podem pedir acesso às previews de mídia. Às previews dos websites, às previews das virtual machines, ok? Podem criar uma trial account que dura 90 dias, não tem custos sobre ela, portanto, podem brincar à vontade. Não preciso de cartão de crédito. Não, para as chuveiras não tem explicação. É? Para as chuveiras não tem explicação. Eu tenho ideia que não. Era inicialmente. Eu penso que inicialmente era obrigatório, mas eu acho que eles tiraram isso agora. É, porque com 2 dólares. Mesmo que seja, só é usado por uma coisa, que é a valorização final. Porque as accounts têm um plano que é dado, okay, que são 90 dias de tempo máximo, ou um X tempo de uso, por opção, elas estão bloqueadas. Dizem assim, se eu chegar ao limite, eu quero que tu me faças, tu me desprovisiones tudo aquilo que eu tenho. Ou seja, vocês só passam a pagar se chegarem lá e disserem explicitamente, eu quero tirar este limite. Ok? Depois de tirar o limite, eu não vou voltar a pôr. É só o aviso. Convém lembrar. Ok, pronto. Obrigado.